O que você sabe sobre eles? Uma seita. Muito antiga e secreta. Eles acreditam estar fazendo o trabalho de Deus. Pelo que eu vi, acho que estão bem longe de serem sagrados. Eles querem a mesma coisa que você. Algo que não podemos dar a eles. Não podem? Ou não querem? Faz diferença? Sim. Isso implica uma escolha. Perspicaz. Como você foi parar aí? Quando Constantin e seus homens chegaram, nós pensamos que poderíamos enfrentá-los. E o que você pretende fazer com isso? Eu te conto quando descobrir. Eles ouviram isso. Mais um motivo para dar fora daqui. Achou uma saída? Não, mas achei algo que pode ser bem útil. Cuidado. Não queremos chamar a atenção. Funcionou. Você consegue sair? Espera. Deixa eu sair. Posso te ajudar. Eu não confio em você. Não somos inimigos. Eu vejo isso. E suspeito que você também. Eu trabalho melhor sozinha. Mas eu conheço o lugar. E conheço a região. Eu aprendo rápido. Não tenho dúvidas disso. Talvez eu possa oferecer algo mais valioso. Eu sei o que vocês procuram. Obrigado. Meu nome é Jacob. Lara. Fique com isso. Caso nos separemos.
Precisamos seguir em frente. Os guardas farão a ronda a qualquer instante. Sabe por onde sair? Sim. Eu tive tempo para estudar esse lugar. Nós começamos a invasão do vale há menos de 24 horas. Eu esperava resistência e não me desapontei. Não há glória sem luta, não há propósito sem dor. Lições duras que eu aprendi na juventude. O povo do vale acha que pode nos derrotar, mas quanto mais eles lutam, mais convicto eu fico. E se não estivessem protegendo alguma coisa, eles não se martirizariam desta forma. Não aguentariam as torturas com tanta determinação. Eles são crentes, eu respeito isso. Mas estão do lado errado da luta. Não vai demorar muito mais. A fonte divina está próxima. Um mundo novo e melhor está próximo. Uma cigarreira de prata. Parece ter passado por uma guerra, o que é provável. Quanto tempo você ficou naquela cela? Tempo suficiente para saber que Constantin não vai parar até encontrar o que procura. A fonte divina. Ela tá aqui? Confiança é uma via de mão dupla, Lara. O que é isso? Uma lição de história. Esse lugar tem as próprias cicatrizes. Era um campo de trabalho. Os soviéticos enviavam prisioneiros para cá, para trabalhar nas minas. Ainda assim, não era o suficiente. Eles capturavam o meu povo, levavam as crianças para servirem de escravos. Meu Deus. Deve ter sido horrível. Todos os que sobreviveram têm histórias a contar. Aquilo não parece uma mina. Parece uma escavação. É possível. E eles cavavam em qualquer lugar que pudesse trazer lucro. Esses são muito antigos. O que eles encontraram? Você vai ter que perguntar a eles. Precisamos ir. Não é seguro aqui. Eu finalmente confessei minha traição. Lara sabe a verdade. Agora eu sinto uma série de emoções estranhas. Remorso, certamente. Remorso por uma parte de mim que foi deixada naquela câmara de tortura. Mas também sinto outra coisa. Eu sei que Constantin acha que eu perdi o foco
que o meu tempo com os Crofts me deixou fraca. Mas ele está errado. Não é fraqueza. Parece mais um novo tipo de determinação. Eu sabia que o Lord Croft era um homem inteligente. Eu sei que a filha dele guarda segredos na memória. Como uma aliada, ela teria sido inestimável. Como inimiga, ela será um problema difícil. Eu tenho que garantir que a arrogância de Constantine não o atrapalhe quando a enfrentarmos. A chance de escapar é chegar ao antigo pátio de trens. E depois? Minha vila fica em um vale do outro lado da montanha. Lá estaremos seguros. Posto de comando 2, último helicóptero chegando. Entendido. Esse é o último carregamento. Relatos de problemas no posto de comunicações. Mais nativos? Negativo. Nós encontramos um intruso armado do lado. Uma mulher. Ela arrumou confusão no rio. Estamos esperando mais? É possível. Após o ataque inicial, nós aumentamos a armadura. Não tem mais alguém de lá, meu próximo. Tirar essa coisa daqui. Constantine quer uma equipe na usina de cobre antes que a tempestade chegue. Maldição, eu tô congelando aqui. Devia ter trazido uma roupa de frio melhor. O painel já derreteu, quase pronto. É surpreendente que isso ainda funcione. Parece que foi sabotado de propósito. Talvez tenham sido os nativos. Bom, ainda mais motivos para atirar sem hesitar. Verificar e já volto. Entendido. Thank you.
Vamos, prepare-se. Atenção, é um ataque! Temos companhia! Vamos lá! A Ana deixou a máscara cair. Nós estamos finalmente reunidos. Tem sido difícil sem ela nesses últimos anos. Quando eu fraquejava, era sempre a voz dela que me dava forças. Quando ela perdia a esperança, eu a reacendia para ela. Posto isso, tenho que confessar que estou preocupado com ela. Sua saúde está falhando? Sim. Mas o que me preocupa é a sua determinação. Temo que uma parte dela tenha se perdido ao passar aquele tempo com os Croft. Ela teve que fingir sentimentos tão profundos pelo Lord Croft, que eles se tornaram reais. E agora eu temo que eles tenham se expandido para Lara também. Jacob, eu encontrei um jeito de abrir o portão interno. Siga para o pátio. Eu já estou aqui dentro.
Jacob, o que ele está fazendo? Eu posso enviar grupos menores, alguns atiradores e batalhões. Faça isso. Esse é o lugar. Eu consigo sentir. Os registros dos soviéticos são convincentes, mas eu quero entrar nas ruínas. Merda! Cuidado, Lara. Mal posso esperar para sair desse inferno gelado. Então eu tenho boas notícias. Reconhecimento dos batedores. Os nativos têm uma vila do outro lado da montanha. Em breve, terá seu grande dia. Nós dois teremos. Desde que você não perca o foco novamente. O que quer dizer? Você tem sentimentos por ela. Pela Lara, eu sei disso porque ela está viva. Mas não podemos nos apegar ao passado. Você duvida de mim? Sabe o que dei pra Trindade? O quanto eu sacrifiquei? O que eu encaro? Eu estou bem. A vida não foi fácil pra nenhum de nós. Mas eu jurei protegê-la sempre. Agora, quem está sendo sentimental? Eu prometo que tudo valerá a pena no final. Com a fonte divina, você viverá. Mas, mais importante, viverá num mundo livre do pecado. Mande seus homens para a vila. Descubra o que eles sabem. É muito perigoso. Deixe-me ter meus prazeres. Nada disso importará quando nosso trabalho for cumprido. Constantin, querem você na ala das celas. Estamos juntos nisso, irmã. Não se esqueça. Sempre. A humanidade será julgada e os descrentes virarão cinzas e serão levados pelo vento. Os que têm fé verdadeira serão elevados e receberão a vida eterna. Sai daí, eu encontro você! Temos que encontrá-los! Procurem! Eles estão aqui em algum lugar. Olhos abertos. Ela tem que estar aqui. Tudo bem. Eu preciso encontrar uma saída.
estranho estar em campo novamente. Eu estive disfarçada por tanto tempo, presa numa vida de conforto na mansão Croft. Aqui não há conforto nenhum. O ar é gélido, a comida é enlatada e fria. A companhia é terrível, exceto pelo Constantin. Mas eu pedi para estar aqui. Eu preciso estar aqui. Não posso me dar ao luxo de ter paciência. Constantin e eu começamos essa jornada juntos, e eu estarei lá quando ele cumprir seu destino. Por enquanto, vou respirar fundo. Deixar que o ar frio queime meus pulmões. Isso me lembrará de que estou viva. E me dará forças para o avanço final rumo ao destino. Thank you.
Conforme nos adentramos no vale, me vejo olhando para as ruínas e refletindo sobre a minha mortalidade. Essas estruturas estão aqui há anos, esperando esse momento. Posso sentir a emoção. As próprias pedras querem que triunfemos. E o que resta para nos impedir? Os descrentes, os covardes e os perdidos. Aqueles que esconderam a fonte da Trindade por tanto tempo. Somos nós que usaremos o que está escondido aqui da forma que deve ser usada. Este mundo está corrompido, apodrecido, doentio demais para ser salvo por outros meios que não os da Trindade. Nós teremos o nosso exército. Um homem justo o liderará. E Constantin será esse homem. Jacob? É você, Jacob! Lara, cuidado! Eles estão em toda parte. Você vai encontrar problemas. Olha ele aí! Atirem nele! Droga! Merda! Em semanas, as coisas ficaram claras. Eu sei que tem alguma coisa escondida aqui. Os soviéticos vieram procurar também. E agora a Trindade e a Ana. Ana, meu Deus. Eu ainda não consigo acreditar. Todo esse tempo. Será que ela espionou o papai também? Eu tenho que seguir em frente, encontrar o Jacob e me juntar a eles. Se eu puder provar o meu valor, talvez eles me contem mais sobre este lugar. Thank you.
preciso de reforço. Thank you.
O que aconteceu aqui? Conforme nos aprofundamos no vale, eu sinto a certeza de que este trabalho foi o que fui escolhido para fazer. Meu estigma coça. E ele é um lembrete constante do propósito maior, da minha posição singular neste propósito maior. Eu era uma criança, inocente aos males do mundo. Então, certa noite, eu acordei sentindo uma dor intensa, gritando. Sangue escorria das minhas mãos. Quando eu vi, fiquei aterrorizado. Significava alguma coisa. Eu não posso me esconder desta missão, assim como não posso me esconder de mim mesmo. Jacob! Eu acho que eu tô perto do pátio de trens. Você tá aí? Um distintivo de patente em uma ordem militar. Trindade. Por que demorou tanto? Pensei que tinha perdido você lá atrás. Sem chance. Obrigado por me tirar daquele lugar. Vamos! Vamos sair por aqui! What?
Pai? Calma. Bebe isso. Vai ajudar. Você podia ter me deixado no rio. Teria me deixado? Eu teria pensado a respeito. E por que você acha que eu não pensei? Então, o que faz você se arriscar a vir até aqui? A fonte divina. Eu sei que é isso que você procura. Mas eu quero saber por quê. Quando eu era criança, vivia só com o meu pai. Ele também era arqueólogo. Nos últimos anos de vida, ele ficou obcecado por mitos sobre imortalidade. É claro que ninguém acreditou nele. Inclusive eu. Nossa última conversa foi uma briga. Ele tirou a própria vida. Eu pensei que já estivesse em paz com isso, mas alguma coisa aconteceu. Eu vi uma coisa que achei que fosse impossível. Tudo mudou. Percebi que meu pai estava certo. Ele morreu sozinho e devastado. Mas ele morreu por uma causa. Então você acredita na fonte divina? Sinceramente, não sei. Mas se houver alguma verdade nisso, eu preciso descobrir. Ela precisa ser pesquisada, estudada. Poderia fazer uma grande diferença no mundo. Não é algo que deveria ficar escondido. Uma diferença nem sempre é para melhor. Gostaria que a Trindade tivesse o segredo da imortalidade? Claro que não. Então eu não vou pedir que você abandone sua missão, mas que mude o seu caminho. Junte-se a mim e ao meu povo. Nos ajude a deter Constantine e a Trindade. E depois que terminarmos? Depois deixará nosso vale intocado. Mas sabendo que fez a coisa certa. Não. Sinto muito. Eu não posso fazer isso. Não pode? Ou não quer? Eu lutarei contra a Trindade ao seu lado, mas meu objetivo permanece o mesmo. Se eu desistir agora... Sente que estaria decepcionando seu pai? Não é só ele. Eu preciso de respostas. Jacob, eu preciso entender. Você está indo embora? Nesse momento, minha preocupação é com minha vila. Ela fica do outro lado da montanha. Há um dia de viagem a pé. Deve haver um caminho mais rápido pela antiga mina de cobre. E você, descanse. Eu voltarei em breve. Jacob, você está aí? Droga! Cadê ele?